Bombadinho tá cantando um funk pra vocês. O funk do MC é o funk estourou de vez. Cantando um funk lentamente de codó. O MC Bombadinho não fica só. MC Bombadinho tá passando no paredão. MC Bombadinho, funk tem emoção. A menina desce embaixo, desce até o chão. Rebola em abudinho, balança o popozão. Bombadinho é cantor de funk, cantador de diamante. Bombadinho canta funk, é inteligente, inteligente no funk, inteligente de pensamento. Pensamento é do bonde e é da gente. Bombadinho passa agora, passa com seu talento. Talento do funk, talento de qualquer momento. MC Bombadinho passa na TV, passa no coração da menina, todo mundo quer. MC Bombadinho tá trouxendo aqui paredão. Funk do MC é funk de emoção. MC Bombadinho canta é de codó, esteira de codó, esteira é uma só. MC Bombadinho cantando funk pra vocês. Funk do codó subiu foi de vez. MC Bombadinho tá estourado, estourado no mundão, estourado no Japão. MC Bombadinho canta pros Estados Unidos. Funk americano, funk de arrepio. MC Bombadinho canta é pro Japão. Funk do Japão e tem muita emoção. MC Bombadinho canta pra Coreia do Sul. Coreia do Sul. Bombadinho, Istambul. Bombadinho tá cantando funk pra Bélgica. Bélgica entrou no funk, já era. Bombadinho vem agora com seu funk de talento. Funk do Uruguai, funk de qualquer momento. Bombadinho vem cantando funk pra América do Sul. Funk da América do Sul, funk no Pacaembu. Bombadinho tá cantando funk da Alemanha. Alemanha canta funk. Alemanha só bota no coração. Funk do Bombadinho tá no todo paredão. Paredão da Alemanha, paredão do mundão. Bombadinho vem cantar o funk pra Europa. Europa nunca viu. O funk do Bombadinho incomoda. O Neymar tá passando e é um grande jogador, jogador de talento, jogador de amor. O Eto'o tá passando com muita gente, passando, jogando bola, jogando diferente. Cristiano Ronaldo e é o R7 do Portugal, o R7 é da gente. O Messi é um cara talentoso, joga na Argentina. E é muito talento. O Messi joga bola, joga a todo momento. Joga com a raça, joga grande de um vento. Ronaldinho Gaúcho, ele é um cara bom de bola, um cara bom de som. Gabigol é um cara diferente. Joga muita bola, joga no Flamengo e é inteligente. Em Arão, ele é um cara do Brasil. Joga no Brasil, nunca todo mundo já viu. O Gerson é um cara do amor, saiu do Flamengo, foi direto para a Europa, foi jogar a sua bola, sua inteligência. Ele no Flamengo tá deu muita felicidade. O Vitinho é um bom jogador, é um bonde do Flamengo e joga de verdade. Tá passando o bonde de seleção, eu Fortaleza. Não aguentou não, porque o bonde do Flamengo é pesado. O bonde do Flamengo ele tem moral de jogar bola, moral do amor. No Diego Alves, ele é um paredão de açúcar. O Rascaeta, ele é bom é de bola. Ele tem um talento que chora. Rascaeta, ele é bom de jogador, bom de bola, bom é de Coca-Cola. O Diego, ele é um cara amador, joga pro Vitinho, joga pro Bruno Henrique, joga bola, joga no gol, joga com talento, joga com amor.